E aí, pessoal, belezeiras? Então, estamos aqui para começar mais um vídeo, canal Hernani Fernandes e Tati. Bom, o que eu tenho para contar aqui é um testemunho que aconteceu outro dia. Tava eu e um amigo meu, nós nos encontramos na porta da igreja, eram umas 9 horas da noite, e a gente tava conversando de Deus ali, tudo mais, falando das coisas que Deus faz na nossa vida, e de repente passou um jovem. E ele veio assim, passou e daqui a pouco ele voltou, né? Aí eu até na hora fiquei meio assim, né? Já era um pouco tarde e tudo mais. Aí ele chegou e falou assim: "Então, eu tô com fome, vocês não arrumam uma grana pra comer alguma coisa?" Aí a gente achou meio estranho que ele tava com a roupa até tênis Nike, a roupa assim meio ajeitada e tal. Aí ele falando com a voz bem baixa, eu notei que ele tava noiado, né? Eu reconheço a pessoa quando ela tá assim, não porque eu já fui assim, né? E eu peguei e falei pra ele assim: "Não, beleza." Eu vi que ele tava fraco, falou: "Vamos ali, a gente compra alguma coisa." Aí ele sentou num lugar que vende lanche, e eu fui lá, pedi um lanche pra ele, e esse meu amigo ficou ali conversando com ele um pouco. Aí eu sentei lá também, a gente começou a conversar e perguntar dele, e foi um testemunho muito forte, porque esse jovem, de 17 anos, veio de longe para cá, para Poços, atrás da mãe dele, e ele morava com os avós nesse outro estado. Eu não quero entrar muito em detalhes da vida desse jovem, né? Mas ele veio para cá e atrás da mãe dele. E a mãe dele já tem uns 5 filhos e tudo mais, não quis aceitar ele assim, por causa de finanças. Mas eu entendi também que ele estava dando muito trabalho. Ele estava vendendo droga para poder comer e fazendo certas coisas para continuar vivendo. E já tinha passado por todos os abrigos aqui da cidade. E não estava tendo lugar direito para dormir, ficava pulando de local em local. E ele foi contando o testemunho dele, um testemunho muito triste, muito, sabe, enorme, uma bagagem assim, que eu peguei e falei: "Nossa, meu, você com 17 anos de idade já tem uma bagagem dessa, né?" E aquilo se assim, me comoveu muito, porque o que eu quero dizer é o seguinte: o cristão, geralmente quando eu vou orar na rua e tudo mais, eu chego ali pra pessoa, eu oro, em nome de Jesus, você seja curada, tua família e tudo mais. Você ora, ela vai pra um lado, você vai pro outro, tá tudo lindo, tá maravilhoso. Agora, você ser cristão a ponto de você pegar uma pessoa, trabalhar, reinserir ela na sociedade, fazer algo por ela, trazer com você, assim como o samaritano fez, foi, pagou uma hospedaria. Você sabe, fica sabendo se essa pessoa está bem e tudo mais. É um outro nível de cristão. É um outro nível de amar o próximo como a nós mesmos. Porque, vamos supor, se eu encontrasse ali naquele momento ali o meu irmão mesmo, de verdade, visse ele naquela situação, o que eu ia fazer com ele? Ia levar ele para casa, ia... "Não, pera aí, cara, o que que você tá fazendo? Você tá mal, você tá passando por um momento muito difícil. Vamos junto, tamo junto e vamos comigo." Então, quando é uma pessoa que a gente não conhece, a gente não vai tentar agir dessa forma. A gente, pode ser que existam cristãos que façam, mas eu naquele momento foi bom para mim, para eu ver que eu não sou um cristão desses, assim, que na hora que ele me falou que não tinha lugar para dormir e tudo mais, eu fiquei pensando: "Nossa, será que eu levo esse jovem para casa?" Mas ele, eu vi ali que ele já tinha cometido vários crimes e tudo mais, pelo que ele contou. E você fica com medo de levar uma pessoa dessa para tua casa e tudo mais. Só que a gente conversou mais, eu fui falando do que Deus tinha feito na minha vida, né? Com a libertação das drogas, e o meu outro amigo também, que já tinha sido liberto desse mesmo tipo de vida, foi falando pra ele, gente, foi falando,
que o amor de Deus é o maior, né? A gente às vezes tem o pai, tem a mãe, é muito bom a gente ter o amor do pai e da mãe. E tanto é que se às vezes a gente não tem esse amor, a gente acaba se desviando, acaba indo para caminhos tortuosos, acaba, né, fica revoltado com a vida. Ah, já que meu pai, minha mãe não me ama, então eu vou quebrar tudo, arrebentar com tudo, vou fazer tudo errado e que se exploda, né? A gente pensa dessa forma. Mas quando você entende que Deus é um amor maior que existe, um pai, existe alguém que te ama, mesmo que você às vezes não o veja, existe um Deus que te dá uma paz que excede todo entendimento, você não cai nessas roubadas, você consegue se manter firme no caminho, na estrada, na palavra. E a gente explicou tudo isso para ele, e foi muito interessante que depois que a gente pagou o lanche e tudo mais, ele pegou e a gente foi se despedir dele. Ele pegou eu e meu amigo no meio, assim, ele veio, abraçou a gente. Meu, e porque a gente já tinha falado pra ele ali na mesa, né? Cara, você precisa entregar a tua vida pra Deus. Hoje à noite, meu, você vai dormir na casa do teu amigo e tudo mais. Fala com Deus, fala com Deus, entrega a tua vida, fala que teus caminhos, você já não aguenta mais. E ele passou, ele falou mesmo que ele não aguentava mais essa vida. Inclusive, uma coisa que eu esqueci de falar, que ele falou que ele estava passando por ali, que ele estava indo na casa de uma pessoa para arrumar uma arma lá, né? Uma pistola mesmo, que ele ia se matar. Entendeu? Olha pra você ver, Deus colocou a gente ali naquele lugar pra falar com esse rapaz. Tanto é que eu nunca fiquei com esse amigo meu ali conversando na parte da igreja, esse horário. Então foi muito de Deus mesmo. Esse jovem tava indo pra se matar. E a gente explicou pra ele tudo. Falou: ó, cara, não é esse o propósito de Deus. Tanto é que eu expliquei: meu, se você sair desse poço que você tá e conseguir crer e superar e passar por isso, o teu testemunho vai ser tão grande que você vai ajudar a libertar tanta gente que está passando pela mesma coisa que você está passando. E com relação à mãe, às vezes, né, não aceitar o filho, aquela coisa tudo, que é muito triste, né? Então eu lembro que no final ele pegou, foi levantar para despedir da gente e ele abraçou nós dois assim. E ele começou a chorar, e ele falou assim: Deus, muito obrigado por esses dois anjos que você colocou na minha vida. Eu me arrependo de todos os meus crimes, meus delitos, me arrependo de tudo. Eu entrego minha vida pro Senhor. E isso ali na frente do negócio que vende lanche, sabe? Mó assim, né? E aí eu já pus a mão no peito dele assim, já comecei a orar. Em nome de Jesus, Espírito Santo de Deus, tudo mais, enche esse jovem, esse jovem. Gente, eu nunca vi um coração, já vi um coração de pardal bater? Meu coração dele era tu. E ali, aquele momento, me veio uma visão, parecia que era sabe quando um passarinho encontra a gaiola aberta assim? E sai voando. Foi mais ou menos aquilo que eu senti, sabe? Eu até brinquei com o nosso coraçãozinho, ia parecer um pardal acelerado ali. E ele chorou, mas ele chorou. Tanto é que meu amigo na hora falou assim: nossa, o Hernando tá orando e tá cuspindo na minha mão. Mas não, era o chorar do jovem, tava derramando lágrimas de derramar. E quem já hoje chorou na presença do Espírito Santo sabe do que eu tô falando. E esse jovem ali, naquele momento, no meio da rua, ali na calçada, ele entregou a vida dele para Deus. Ele entregou a vida dele para Deus, se arrependeu de todos os delitos da vida dele e tudo mais. Então, o que eu quero incentivar você a fazer, a você se animar na tua vida, é que quando chegar alguém para pedir alguma coisa, ou para conversar com você e tudo mais, dê atenção, sabe? Veja o que essa pessoa tá passando. Sinta o que essa pessoa está passando, entenda, porque ser cristão não é só a gente chegar, dar um trocado, ou pôr a mão, ou em nome de Jesus, falou, valeu, obrigado, hein? Até amanhã. Não é só isso. Ser cristão é você estar a par da vida da pessoa e tudo mais.
Tanto é que hoje eu estava conversando com a minha esposa, Jesus ele pega e fala ali, né? É, estive na prisão e foste me ver, estive com fome, me deste comer, estive com sede, me deste beber. Então, ele não fala ali na palavra assim, não, vai tal lugar na prisão e fale de mim, ou vá num lugar e fale, pregue sobre mim. Ele apenas falou ali, ó, eu estive na prisão e foste lá me ver. Eu estive com fome, me deste comer, eu estive com sede, me deste beber. Então, às vezes, a gente não precisa nem estar ali muito pregando, arrependa, ou alguma coisa assim, sabe? É, às vezes, um carinho, um abraço, um ouvir a pessoa, um toque, sabe? Dialogar, entender o que a pessoa está passando, trocar uma ideia com ela, entendeu? Sim, falar de Deus, lógico, sempre falar, mas não propriamente ter aquela. Apontar de dedo, sabe? Apontar o dedo. Isso é muito ruim. Então, o que eu quero dizer é isso. Que fica aqui a mensagem é o seguinte. Se doe mais, converse mais, porque as pessoas estão carentes, as pessoas estão procurando pessoas que as ouçam. Muitas vezes só as ouçam. Então, ouça as pessoas. Ouça. Muitas vezes, no ouvir que você estiver ouvindo, já vai orando dentro de você. Vai orando dentro de você. Espírito Santo, faça, faça, faz, faz a tua vontade. Você está ouvindo e ao mesmo tempo você está intercedendo. E Deus vai fazer. Deus faz calado, sem nada. Se Deus tiver que fazer, Ele faz. E é isso que eu tenho para deixar. Ame mais, se doe mais. Doe mais o seu tempo do que só o teu dinheiro. Beleza? Abraço, irmão. Tudo de bom. Se inscreva no nosso canal. Compartilha. Ajuda nós.